agradecer. One rovo, mas você merece. Profissionais com qualidade, é o lema da universidade. Te monta ser uma referência no mercado. Até a sociedade conhece que One rovo, mas merece. Até convence-te na calense. Uma de Nacala hoje coloca mais de 100 profissionais no mercado de trabalho, onde pautam pelo saber ser, saber estar e saber fazer. Soma, no soma, no fue el tipo loma. Olelo no soma.